Então era você que estava destruindo a floresta? Nesse vídeo irei apresentar para vocês o novo, entre aspas, personagem, Ryan, que será relançado amanhã, dia 18 de agosto de 2021, no Grand Chase Classic. Abordarei aqui um pouco da história do personagem, algumas de suas principais skills, as suas classes e as transformações do Ryan. Então fique ligado na barra do vídeo, onde estarão separados por capítulos cada um desses tópicos. Então era você que estava destruindo a floresta? Vamos conhecer, ou na verdade, relembrar um pouco do Ryan aqui nesse primeiro tópico. O Ryan é um elfo da floresta, amável e gentil, fará tudo pelos que ama a natureza e caçará os que a ameaçam. Órfão, o Ryan cresceu sozinho em meio à floresta e os animais, até ser adotado pelo druida Satyr, que o treinou na Ordem dos Druidas. Ryan é conhecido como Elfo Protetor da Floresta, tem 16 anos e a sua origem é Floresta Élfica de Vermécia, missão a qual passamos bem no início da jornada, podemos ver nas cutscenes um pouco do Ryan. O Ryan tem como uma de suas principais características o cabelo laranja bem forte, semelhante ao do personagem Ichigo de Bleach. Os sets de armadura do Ryan seguem a princípio uns tons puxados para o verde, mas vão passando para sets com tons de laranja e branco, tornando o design dele bem único. Algumas frases do Ryan ficam até hoje pregadas na mente dos jogadores, como clássicas skills que todo Ryan spamava e enchiam bem o saco. Esporo venenoso! O Esporos Venenosos, por exemplo, uma das primeiras skills que eram de cash do personagem, era extremamente roubada, principalmente em PvP. Essa skill joga 3 geleias na sua frente que causam dano ao contato e restauram a vida do Ryan. Além de ter uma área boa, tinham um bom dano e restauram uma quantia interessante de vida, fazendo essa uma das skills mais lembradas do personagem. Essa que eu acho que vai ser uma das principais skills do Ryan para esse Grand Chase Classic, por conta da dificuldade um pouco aumentada, somada ao fato de termos atualmente apenas uma vida por missão, com exceção da ressurreição da loja de pontos, o qual também é bem limitado, que faz bem mais destacadas as skills de suporte. E a possibilidade do Ryan ressuscitar aliados durante as missões vai fazer dele uma peça muito importante desse quebra-cabeça. A primeira classe, o Druida. Nessa classe, Ryan utiliza como arma um machadão. A velocidade de seus movimentos podem ser bem aprimorados durante a evolução de sua árvore de talentos, tornando Ryan bem veloz apesar de usar um machadão. E ele também tem uma transformação, que vou comentar no próximo tópico desse vídeo. A segunda classe, o Sentinela. Nessa classe temos como arma uma lâmina dupla. Essa classe era muito utilizada em PvP, tem uns combos muito interessantes que você sai rodopiando pra tudo quanto é lado. É bem da hora de jogar de sentinela e ela tem uma das melhores transformações do Ryan. A terceira classe, o Xamã. Nessa classe Ryan utiliza uma foice, muito maneirinha. A foice tem um alcance um pouco maior do que as outras armas e também era muito utilizada no PvP. Tinha um spam bem conhecido também, o da Semente Selvagem. Vocês com certeza ouvirão isso na semana de lançamento do Ryan. E por fim, a quarta classe do Ryan, o Executor. Como Executor, o Ryan empunha piques, uma arma que pode ser utilizada como unidade ou dividida em duas lâminas. Os ataques se alternam de acordo com a utilização dos piques. Uma classe com ótimos combos, também muito utilizada. Transformações. Para quem ainda não conhece o Ryan, ele é o único personagem que possui uma transformação completa de aparência e habilidades. Antigamente isso fazia parte das habilidades por cache do personagem. Não sabemos ainda como serão implementadas no Grand Chase Classic, mas trarei vídeo assim que possível os atualizando. A primeira transformação do Ryan é também a sua primeira classe, e se trata de um lobo. Nessa forma o Ryan fica muito rápido e ataca com mordidas e suas garras. Ela tem um período de tempo de 30 segundos, que podiam ser aumentados através de passivas do Ryan. A segunda transformação é também de sua segunda classe. Essa aqui, uma das mais roubadas do Ryan para a missão. Ryan se transforma em Nephirim, que é uma criatura demoníaca que assemelha a um pássaro.
só que bombado, que é o Avatar da Ira da Natureza. Essa transformação tem uma duração de 45 segundos, aumenta a vitalidade e deixa o personagem com efeito de super armadura, que o faz resistente a vários ataques. Também tem um potencial aumento de ataque para missões. A terceira transformação do Ryan. Já essa da sua quarta classe se trata do Magnus. Magnus é um herói dos druidas, que tinha uma poderosa magia e habilidades com espadas. Diferente das outras, essa transformação era ilimitada, até que o usuário a remova ou morra. É isso, galera. Chegamos ao fim desse vídeo e esperaremos ansiosos a chegada do Ryan e com certeza dos próximos personagens do Grand Chase. Fique ligado no canal, pois trarei vídeos de todos os personagens. Um forte abraço e até mais.